Pessoal. O que foi? Olá menina, tudo bem com vocês? Espero que estiverem melhores. Um beijinho aí. Oi pessoal, hoje a gente vai fazer um vídeo da slime. E se inscreve aí no canal porque é muito legal. Eu sei. Eu vou terminar, ninguém vai sentar na cadeira. Eu, hein? Tá todo mundo ficar de pé. Ai, minha perna doendo, Vai ficar de pé. Chama a Lorena e ele. Ah, eu vou ficar sentada. Vai ficar com a mãe de vocês. Não, você fica aqui na minha frente, não é pra sentar. Não, sem chupeta, é muito feio aparecer. Eu tô aqui com chupeta. Ah, tá gravando. Lorena! Nicolas! Cadê a Lorena? Vamos lá? Eu tenho almofada? Ah, não pode, Lorena. Ah, vamos então. Não, você vai ter que ficar de pé, sai da almofada. Depois você senta, tá? Fica de pé. Ela também vai ficar, fica de pé. Eu também vou ficar de pé, então tá. E a gente vai fazer um cold slime, então vocês vão precisar de... Vocês falam o que vai precisar. De fralda, slime, não, de cola, Slime. slime. Eu acertei. Slime, não, eu. Slime. Pote. Acertei. E água. E água. Então vamos lá. Não, aqui, ela aqui não vai dando pra lá, depois de coisa ali, entendeu? Sino da igreja, entendeu? Então a gente vai começar colocando a água na fralda. É pouca água. Nessa parte aqui de algodão, ó. Eu vou colocar e vocês vão vendo. Ó. Como se o bebê tivesse feito xixi. Aí agora... Tá vendo? Peraí. Aí agora a gente vai tirar essa parte aqui, ó. Ai, quero ser pobre. Mas eu quero aqui. Vem aqui, ó. Deixa eu ir aí, Nicolas. Mas eu nunca deixou eu. Nico, dá licença, você tava aqui. Mas você tava aqui. O homem de chapéu vai vir aqui pegar os dois. Qual é o homem de chapéu? Gente, agora que já tá aqui, a gente vai despedaçar. Enquanto Gente, quando chegar no ponto que você vê assim que já tá mais ou menos, você pode deixar mais molhada ou mais seca, aí é critério de vocês. Vocês vão colocar na slime. Então, junta as slimes. Ju, deixa eu Dá pegar aqui pra mim. Eu pego. As duas. Isso. E agora a gente vai acrescentando na slime aos poucos. Já grava assim. Gente, ó. Ficou assim a cor de slime. Ficou bem boa, bem cloud. E a gente fez com fralda, não foi com neve instantânea. Então foi isso, espero que tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei, se inscrevam-se no canal e tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Posso brincar um pouquinho com você?